essa árvore aqui, mano? Ela é diferente de outras. Será que dá pra... É uma fase? Eu acho que é uma fase aqui. Bom, vou nela. Ô, Cris. Fala aí. Venha ver... Meus deuses. Venha ver eu sofrer aqui. Ó, esse bichinho azul que fica pulando aqui, velho. Essa bolha aqui, ó. Você que tinha que jogar... Olha só, mano, como pula aquele isso, jogo fica da... desviando. Os deuses. Não, tem que abaixar. Aí, abaixei. Boa. Ai, me pegou. Nossa, só tem um dano só, não vou conseguir matar ela, mano. Tem três fases o chefão aqui. Eu acho que quatro fases, né? Ah, não, esse chefão aqui tem três, se não me engano. Ih, já morri, já. Ó, passei metade da... Opa! Da, do progresso aqui desse chefão aqui. Olha lá o bolha azul. Nossa, cara, não posso chegar muito perto dela, senão recebo dano. Ai, fiquei muito longe. Eu tenho que ficar pertinho, só que não posso colar muito não, entendeu? Olha lá, baixa. Toma um tirão aqui. Ai, quase pegou, ela pulou. Ela vai dar aquele... Ah não, agora segundo estágio dele. Ixi, ficou maior ainda, velho. Ixi, tô fodido. Deixa eu dar um dash rapidinho aqui. Ai, não fui muito perto, já morri. É, mano, o bagulho aqui é louco, tio. Ô, Cris. Tu viu o cara que ele conseguiu rodar Doom numa calculadora? Nossa, velho. Apesar que Doom é um jogo bem antigo, dá pra rodar em PC novo, antigo. Ó, não recebi nenhum dano, hein? Tenho 3 de HP, né? Aqui é HP. Tô bom aqui, mano. Vou, ó, vou pra segundo estágio do chefão com 3 de HP. Tô indo bem, mano. Tem... E é super tirão, né? O Doom, tá ligado? Fizeram rodar em uma geladeira. Ó, o Dash ajuda aqui, ó. Se rodar em uma torradeira... O cara fez, por exemplo, caramba, mano, tô indo bem, hein? Não tomei nenhum dano aqui e já tô chegando, já tô matando o chefão. Tem um Game Boy na porta da geladeira. Ai, por que que eu fui dar dash, mano? Não era pra me dar dash, cara. Se ele quisesse parar o jogo, ele parava e pegava, tipo, alguma coisa pra tomar no meio da partida. Aê, matei o chefão. Será que é o final dele? Vixe, tem mais ainda, cara. Agora é a lápide dele. Ai, quase que ela me pegou. É. Não! Quase, velho! Fala aí, Lohanzinho, beleza, mano? Ai, me pegou! Caramba, mano! Ah, filha da mãe! Ah! Caramba! Caramba, velho! Até que eu não tô indo tão ruim assim, cara. Até que... Essa azul aí fica olhando como uma cara de... Ai, que eu dei dash errado aqui, mano. Ai, dois dano de graça aqui, mano. Será que eu vou ficar nesse primeiro chefão aqui, mano? Não vou conseguir passar. Aê, matei a segundo estágio do chefão. Agora vem o terceiro, que é a lápide agora. Pô, tem que matar essa lápide aqui, velho. Não! Caramba, mano, puta cacetada. Ah, era pra me abaixar, mano. Nossa, o controle aqui tá zoando comigo esse controle aqui, mano. Virou... Ai, caramba! Era pra me baixar, mano. Não era pra me dar dash. Mano, eu confundo os botões aqui, velho. Se você errar, já era. É dano levado. Mata, capeta. Ai, quase, velho. Aê, matei. Agora vem a lápide maldita dele. Mano do céu, eu não vou conseguir passar o primeiro boss, velho. Meu Deus. Não vou conseguir passar o primeiro boss, mano. Olha lá. Quase que ele me pegou, deu um dano só. Me pegou ainda, lazarento. Ai, não dá, mano. Eu esqueci de dar o dash, velho. Eu tenho que dar corrida ali antes que ele bata em cima de mim. Sai lá, pedir maldita. Olha lá, dá tempo de eu fugir, ó. Ele vai bater com a lápide em cima de mim aqui. Ai, quase, mano! Ah.
Eu vou ficar 2 horas aqui nesse primeiro boss aqui. Ai, quase me pegou. Zé Gotinha do capeta. Ai, caramba, apertei o botão errado, tomei um dano de graça. Isso que é foda, né, mano? Você tem que ver certinho os comandos aqui, o controle, porque senão já era. Ai, não pegou o tiro nele. Morre, Zé Gotinha. Aí, agora vai vir o Zé Gotão. Zé Gotão. Então, o movimento do boss, ele varia, cara. Ele não é o mesmo. A inteligência do game é bem... Ela muda a direção, entendeu? Muda o movimento. Tem como decorar o movimento. Você tem que ficar ligeiro no movimento aqui... Porque o movimento é senso. Movimento. Ah lá. Apertei errado aqui, não abaixei a tempo. Muito longe, mano. Eu tenho que ficar bem próximo dele. Porque daí quando ele dá o pulo, ele não cai em cima de mim. Eu consigo ficar embaixo do pulo dele, entendeu? No meio do pulo dele, na verdade. Caramba, será que eu vou matar ela? Caramba, parece que no cantinho ela não vai, cara. Já fugi várias vezes. Ah, agora não me pegou. Queria fugir no cantinho lá que deu certo umas par de vezes. Ela me pegou, velho. Achando que o boss não é inteligente, mano. O esquema é o seguinte, fazer ela bater no meio. Ela cair no meio pra que eu possa dar a corrida pro lado direito e esquerdo, lá no canto. Mano! Esse tipo, o cara não botou abaixo, não se inscrever para permanecer no lado incrível da vida. Ai, foge! Aí, agora a lápide. Tô conseguindo atirar nela, velho. Não! Me pegou. Sabia, não posso ir pro canto, muito pro canto. Senão eu não consigo fugir, mano. Vai, morre, diabo! Morre, lápide! Morre! Aê, deu tirão nela aqui. Ah, capeta! Aê, até que enfim, mano! Do céu! 2 horas aqui pra passar o primeiro chefão, mano! Meu Deus, até que enfim, velho! Deus até que enfim, do céu, Chris. Mano! Pelo amor de Deus! Demorou só 3 mil horas, mas tudo 3 bem. 3 mil horas, é bem isso mesmo. 3 mil horas, demorei, mas passei.